O time da Record está escalado? Deixa eu ver se a escalação tá boa. Equipe Record está pronta para entrar em campo pelo Paulistão. O time da TV já vestiu a camisa. Oliveira Andrade na narração. Casa Grande nos comentários. Salve Espínola, de olho na arbitragem. E Bruno Lohance na apresentação. O elenco de reportagem também já está uniformizado. Alexandre Oliveira. Na cola da informação, Janice de Castro. Bem posicionado, Bruno Piscinato. Marcando a saída, Jean Brandão. E no meio da galera, Márcio Canuto. No R7 e Play Plus, o traje é esporte fino. Zé Luiz na apresentação. Carioca nos comentários, com sua dupla de ataque, Bola. E Silvio Luiz na narração. Domingo, 6 da tarde, ao vivo. Tem a primeira rodada. Corinthians e Guarani. Paulistão. Cola na grade. Silvio Luiz. Foi ele!